O reciclador precisou de atendimento médico após ser esfaqueado em uma tentativa de assalto hoje à tarde entre o Jardim Santa Rita e Leonor, na Zona Oeste. A vítima estava em um caixa eletrônico, sacando uma parcela do Bolsa Família. O homem pediu socorro na unidade de saúde do Jardim Leonor, na Zona Oeste. Ele foi vítima de um golpe de faca. Foi necessária a sua transferência através de uma ambulância para o hospital. Uma viatura da Polícia Militar também esteve na UPA e os policiais conversaram com a esposa da vítima. Irapuã Franklin Fernandes, 34 anos, foi ferido na região do tórax após sofrer uma tentativa de assalto. Segundo a esposa, ela, o marido, ao lado dos dois filhos pequenos, foram até um caixa eletrônico existente no interior de um comércio que fica na rua Figueira, na divisa do Leonor com o Jardim Santa Rita, também na Zona Oeste, quando ocorreu a tentativa de roubo. Eu levei ele lá para a gente tirar o dinheiro do auxílio e aí eu fiquei no carro com as crianças e ele desceu sacar o dinheiro. E ele veio, normal, né? Que ele saiu, desceu só com o cu dele. Aí, de repente, o cara tirou uma faca e foi para cima dele. E ele reagiu de vez de dar. Ele reagiu no que ele reagiu. Foi pegar um homem e o homem furou bem aqui no meio dele. Fez assim com a faca e furou, perfurou. Não sei se é por cima, porque sangrou demais. A camiseta dele está lá no carro. Sangrou bastante. Furou o peito dele? Furou o peito dele. Aí eu peguei, ele caiu no chão. Aí o rapaz correu, pulou por cima do murinho que tem lá e correu. E eu corri e peguei ele. Uhum. Peguei ele, já apanhei dentro do carro e corri para cá. A esposa de Irapuã disse ainda que ao ver o marido ensanguentado, temeu pela morte do pai de seus filhos. Para mim ele tinha morrido, porque o tanto sangue que eu vi. E ele, na hora que bateu, não sei se por causa da dor, né? Ele caiu no chão e eu vi aquele sangueiro, eu me desesperei. Aí na hora que eu cheguei, que eu vi que ele estava respirando, foi dentro do carro e saí correndo. Ela temeu pela morte? Eu também tenho medo dele voltar, que eu estava com as crianças dentro do carro, né? Quantos filhos? Eu tenho dois filhos. Na hora deu um desespero? Na hora deu um desespero. Nesse exato momento, a ambulância do SAMU encaminha para o Hospital Universitário de Londrina o homem ferido com um golpe de faca no peito. Segundo o Dr. Felipe Guanais, médico que esteve aqui para acompanhar a transferência, a situação dele chama a atenção, porque houve, a princípio, a perfuração de um dos pulmões. Ele está estável agora, tá? Foi um ferimento por arma branca em região precordial. Ali tem grandes vasos, tem a área do coração, os pulmões, mas ele está bem estável. Teve um sangramento importante na chegada aqui do Leonor. Aparentemente ele tem um pneumotórax à direita, mas está estável. Vamos levar para o hospital para avaliar melhor. Chegou a acertar o pulmão? Tem chance, tá? A gente aparentemente pegou mais à direita aqui, mas vamos levar para o hospital ele para avaliar melhor. Risco de hemorragia? Aparentemente não, agora está estável. Os policiais militares, depois que saíram da UPA do Jardim Leonor, realizaram diversas diligências pela região na tentativa de encontrar o autor dos golpes de faca que feriram o reciclador.